A 11ª edição do Festival Timitar, em Agadir, no sul de Marrocos, reúne sons berberes e músicos do mundo para promover a paz internacional. A associação Imdoncan promove o Aido, uma dança de celebração. O Aido é uma arte que herdamos dos nossos antepassados e que devemos preservar. Esperamos que as futuras gerações mantenham viva esta arte, porque faz parte do património popular. Raissa Naima Tislatine é uma das mais emblemáticas intérpretes da música berber. Do seu repertório fazem parte antigos mestres desta música. Nós aprendemos esta arte com outros artistas, trabalhamos com eles em estúdio e cantamos em coros. Estamos a tentar preservar este tipo de arte e promovê-la entre os jovens e mesmo os mais velhos. Temos admiradores mesmo entre as gerações mais velhas porque tentamos inovar este património tradicional. O espírito Timitar vem desde a primeira edição. Os artistas berberes acolhem outros de várias partes do mundo. Todos os anos, o melhor da música Khmazir chega a este palco, que, ao mesmo tempo, é um ponto de encontro com músicas produzidas no mundo inteiro. Nós convidamos as músicas do mundo inteiro a se produzir aqui, sur scène. Um dos nomes internacionais que participou no festival este ano foi a estrela do reggae Alpha Blondy, da Costa do Marfim. Aos 61 anos, o compromisso com a música tem motivações políticas. Dirijo-me a toda a família política africana. A paz é o tesouro dos países africanos. Estes países não podem dar-se ao luxo de fazer a guerra. Os nomes que estão aqui fazem-no para incentivar a paz. Estamos aqui para promover a paz e convidamos todos os que caminham nesse sentido a juntarem-se a nós para que alcancemos esse fim. Um dos artistas árabes mais populares do evento foi o egípcio Ani Shaker, conhecido pelas canções românticas. Ele afirmou que quer ver os países árabes unidos nas crescentes tensões no Médio Oriente. Neste momento precisamos estar unidos, não devemos estar divididos. Precisamos unir esforços para sermos capazes de lidar com todos os problemas que o mundo árabe enfrenta. Embora seja uma das formas mais antigas de música do norte de África, os sons berberes marroquinos não conquistaram ainda o lugar que merecem. Este festival promete comemorar esta herança musical.